negócio aqui começa cedo, né? Aqui tem que ser cedo, senão não dá conta. Olha que beleza, mano. O rapaz já tá vestido a caráter já. Já. Que hora que você começa, você acende fogo? Ah, hoje eu comecei umas 7h10, porque eu levo um menino pra escola, né? Aham. Uhum. Você só tem um fogão? Só um fogão. Mas você não tem fogão a gás? Não, só lenha. Aqui é só na lenha. Ah, então a opção é caipira aqui mesmo. Aqui é a minha cozinha. Legal. O que, que vai sair já do fogão? Café, não? Ah, vou passar um cafezinho pra nós. Já tem um feijãozinho aqui, ó. Uhum. Que minha panela de pressão é sem a borracha, pra ir devagarzinho. Ah, que com legal. Com de louro. É. Desse jeito eu consigo controlar os gases também do feijão. Eu vou te mostrar quando chegar os gases, aí eu tiro um pouco, sabe? Você tira o que? Água? Não, o gás. Você vai ver, uma espuma que forma em cima, na hora que começa a borbulhar. Aquela espuma, você acha que é ela que dá gás, né, gente? Ah, eu não sei. Não sei se é simpatia, não sei se é crença, não sei o que que é. Eu sei que dá certo. Ah, dá certo? Dá certo. Tem legal. Gente que não come feijão, chega aqui e come. Aham, que legal. E você deixa o feijão de molho, Du? Ó, eu costumo deixar de um dia pro outro. De um dia pro outro. O feijão que eu compro é sempre um feijão clarinho, novo. Novo, né? Então cozinha rápido. Sei. Hoje, eu vou te mostrar depois, durante o feriado, eu vou fazer o feijão vermelho, que é bem típico da nossa região de Minas. É um outro tipo de feijão. É um outro tipo de feijão. É típico na nossa região, porque lá a gente usa o vermelho e o preto. Uhum. Esse carioca, na verdade, a gente meio que viu aqui. Aqui em São Paulo. É. Ó, já que você falou de onde você veio, então vamos nos apresentar, né? Isso aí. Para falar seu nome, de onde você veio, como é que você chegou aqui. É, eu sou Carlos Eduardo Silva Santos. Cheguei aqui em 90. Mas a sua origem, você é de família rural ou não? A minha mãe é de Recreio, é uma cidadezinha. Mas assim, era da roça, seu pai e sua mãe? Da não? Roça, minha avó. Isso aqui, a minha mãe fala que vem muito da minha avó, que eu não conheci. Uhum. Quando ela faleceu, devia ter uns 2 anos, nem tem memória assim, sabe? Mas eu tenho foto dela cozinhando na lenha. Os bacalhau pendurado, que antigamente era, né? Bacalhau? Bacalhau era farto, né? Ah. Era uma comida barata, bacalhau, antigamente. Aí as linguiças, os coisinhos. Mas o pai e a mãe fazia isso? Não, tio? Meu pai já cozinhou na... Minha mãe já cozinhou na lenha. Ela fala muito, eu não peguei essa fase, porque... Mas então aí você pegou através do DNA, do sangue ali, né? Não foi de convívio. Não foi de convívio, não foi de convívio. Na verdade, eu comecei a conviver aqui com isso. Na verdade, eu vim pra cá, eu estudei, terminei o segundo grau, me formei em engenharia, trabalhei... Pra cá você fala São Paulo, né? São José. Ah, São José dos Campos, que é São Paulo, cheguei em São José 90, é. Uhum. Que aqui é distrito de São José, né? É, mas eu diferencio bem, porque aqui a cultura é bem diferente. É, bem diferente. Nossa, bem diferente. Eu tô aqui... Lá é tecnologia de ponta, aqui é da outra ponta. E o pessoal com essa tecnologia de lá vem pra cá pra ver isso. Isso que é muito interessante aqui. Mas você nunca tinha feito comida assim na lenha, mexido com carne de lata, linguiça, não, nada? Não, nunca. Você aprendeu aqui com o povo daqui? Não. Não, na verdade é muito estranho isso, rapaz. Eu falo pro povo que é meio coisa do divino, porque. Ah lá. Nunca imaginei fazer isso na minha vida. Sempre gostei de comer bem. Na minha casa sempre nós comemos bem, que eu acho que é isso que eu ofereço aqui em casa, uma carne, um legume, uma verdura, um feijão, um arroz fresco, uma cozinha às vezes. Você chama de comida mineira isso? Não, eu chamo de comida... Porque a comida mineira, o que é a comida mineira pra mim? É uma junção de tudo. Porque pelo o pouco que eu leio assim, pelo pouco que eu vejo, a gente tá meio que no centro. Então, todos os tropeiros passavam por ali, por Minas, e sempre deixava alguma coisa, sempre existia aquela troca. Por isso que eu acho que a comida mineira, o pessoal fala comida mineira, mas é uma comida rica, eu acho que é mais por causa disso, por causa dessa troca de alimento que existia ali nessa época de tropeirismo. Uhum. E com isso, a gente usava de tudo. Eu consigo aqui colocar, num virado, 4 ou 5 tipos de ingrediente entre verdura e legume e você vai gostar, eu tenho certeza disso. Uhum. É uma comida rica, eu acho que é por causa disso. Comida mineira eu acho que... É muito amplo. É
muito amplo. Eu acho que é um pouco de tudo a comida mineira. Então, eu penso assim, eu cozinho assim, eu não penso, eu tô fazendo uma comida, não tô fazendo a comida mineira. Eu tô fazendo uma comida brasileira, uma comida natural nossa. Isso para mim é uma coisa natural. Você sente mais que tá fazendo a comida nossa, do Brasil, exatamente, do que especificamente uma comida mineira. Legal. Porque a gente pega um pouquinho de cada coisa. É, e também você fica mais livre, né? Fica mais livre, é. Pra que especificar ou não? Isso aí. O Edu, você falou que você deve ao divino também. Como é que é isso? Como é que é a sua relação? Tudo isso, a minha relação com o divino, porque sempre eu me vi em situações muito difíceis financeiramente, mas muito difícil mesmo, não conseguia pagar aluguel, mas eu sempre tive fé, sempre rezei, o divino sempre me acompanhou. Essa imagem aqui eu tenho mais ou menos 15 anos, essa imagem quem fez foi um artesão aqui de Joanópolis, a dona Mércia, que inclusive está fazendo São Francisco e São Sebastião, que são os santos da igreja daqui. É uma maneira que eu tô tendo também para agradecer, porque a gente foi muito bem acolhido aqui. Mas, ó, falar com toda sinceridade, do fundo do meu coração, tudo que eu perdi financeiramente, perderia de novo para fazer o que eu faço hoje. Para ter a vida que você tem hoje. Completamente. Ah, eu também falo isso, viu? Perderia tudo. Tanto que aqui, quem me conhece, sabe que aqui eu tenho meu limite, enchi minhas mesas, eu fecho portão, aqui não tem fila de espera, não tem fila de espera. Todo mundo que sentou, fechei portão, vai comer tranquilo. O que consegui comer, o que eu cobro é assim. Coloquei na mesa, quer mais um arroz, um feijão, um torresmo, uma linguiça. Vai sair daqui satisfeito, sem pressa. Não me apresse para cozinhar, também não apresse ninguém para comer. Tudo é o meu limite, o limite do pessoal que me ajuda. Uhum. Aí, pro dia seguinte, a gente tá sempre bem, eu tá sempre bem vindo pra cá. Legal. Apesar que é difícil, você pode estar mal, se acende o fogo, aí a fumaça leva tudo. Pode crer. O fogo é mágico, né? Mágico. Isso aqui é uma magia. É uma magia, uma alquimia do bem. Ô Chico, tô fazendo um negócio aqui, eu não posso parar. Então vai, então continua. Então, eu tô aqui, ó. Essa aqui é linguiça, ó. Na hora que essa linguiça aqui é sua. É, essa aqui é minha. Não tem corante, não tem nada. É, mas então aqui continue fazer o que você tava fazendo aí. Tá. Eu vou filmando. Essa aqui é uma linguiça de carne de lombo, com carne de costela, tudo de porco, alho poró, cheiro verde, um pouquinho de melado, um pouquinho de alho, pouca coisa de sal e um pouquinho de cachaça. O dia que você for fazer, eu vou pedir. Não, vou fritar um pedaço hoje pra você. Não, aí, eu quero ver você fazendo. Ah, tá bom, eu vou te chamar. É. Deixa passar esse feriado, essa época aí. Sim, senhor. Na verdade, eu já até me programei pra o domingo que vem. Porque eu vou pegar numa batida direto, que geralmente aqui eu abro de quarta a domingo. Ah, que são os dias que eu começo a preparar. Hoje eu vou fritar o torresmo, que tá aqui, ó. Uhum. Aí eu vou tirar a gordura dele. Você vê que é uma panceta bem carnudinha, ó. Sim. Aí eu tiro a gordura. Depois que eu tirei a gordura, eu vou preparar a carne à lata, que tá aqui. Eu coloquei ela no vinagre 6 horas da manhã, que vai ficar até meio-dia. 6 horas no vinagre. Aham. Uhum. Tá aqui, ó, só no vinagre. Pra depois você fritar. Diz os antigos que tira o sofrimento do animal isso aqui. Realmente você tira aquele sabor forte da carne. Uhum. Eu faço isso tanto com a carne de porco quanto com frango também. Quantas horas você deixa? 6 horas. 6 horas. Vai lá, continua seu ritmo aí. E essa aqui é a linguiça que um senhor faz pra mim, temperinho de vinagrete. Ela é de ele porco? Já usa um. É, porco também. Aqui só faço de porco. Eu não faço de mista nem. Não, não uso carne de boi, não. Essa linguiça você vai fazer o que com ela? Eu vou deixar ali no meu defumador. Ah, você vai deixar no defumador. É. Que ali também é um. Pega pelo menos umas 3, 4 horas. Aí chega 11h30, assim, meio-dia, eu tiro elas de lá. Só pra pegar um saborzinho da fumaça. E dar uma secadinha também, que na hora de fritar é mais rápido. Como eu frito na hora que as pessoas chegam, aí, além de ficar mais saborosa, frita mais rápido. Você chega a plantar alguma coisa? Aqui não tem espaço, né? Aqui não, mas eu tenho ali boldo. A boldo?
Eu falei dos temperos. Não, mas é o tempero, rapaz. O bom que você come mais, cara. Não, você não precisa tomar na hora que tá passando. Toma antes de passar a mão, aí que você não passa mesmo. Você come à vontade. Tá certo. Tem ali o manjericão, que eu uso muito. Em vaso ali. É, tem. E uma coisa que aqui é muito importante, o resto eu prefiro comprar do pessoal daqui pra dar motivação também pro pessoal plantar. Também não tem tempo de fazer tudo. É, não tem. E eu tenho a hora Pronobis aí. Ah, eu vi a hora Pronobis ontem, é verdade. Tem dois tipos aí que eu uso. Esse final de semana mesmo eu vou servir, vou fazer um frango. Com hora ali dentro do meu defumador, na panela de ferro. Você vai fazer um frango na panela de ferro dentro do defumador. Que funciona de forno também, né? Exatamente. Eu já comprei uma panela para isso. Pensando nisso. Hoje o que, que você vai mostrar pra gente? Aí você vai fritar uma linguiça? Ou... Ah, hoje eu vou fritar uma linguiça. Vou passar um cafezinho agora aqui, só vou pendurar essa linguiça. Mas o seu cafezinho é especial também, não? É, no coador de pano. É. Nada especial, não. Café com rapadura ou com o quê? Ah, com rapadura, se você quiser. A pessoa escolhe na hora. Eu ofereço. Assim, quando a pessoa acaba de almoçar, eu ofereço um cafezinho com rapadura, quando dá pra passar, quando tá muito cheio. Quando dá tempo, né? É, aí fica complicado, porque chega muita gente, eu tenho que fritar linguiça, tenho que fazer virada, essas coisas, aí fica complicado. Uhum. E aí, quando você cozinha aqui, que tem o dia do movimento, quem que pilota o fogão? É você? Só eu aqui, só eu. Você? Eu faço tudo. Você não deixa antes, ninguém pôr a mão? Não, antes eu até pedia pra alguém ficar couve, pra fazer esse trabalho assim, um alho poró, ralar uma cenoura, mas nem isso mais tô pedindo. Nem isso? Nem isso. Essa panelona grande do lado do fogão, o que é? É, essa aqui. O que tem dentro? Essa aqui é gordura que ela vai derreter. Ah, que você vai fritar a carne depois. Que eu vou fritar e eu vou limpar, eu vou tirar o excesso de carne que tá aqui, ó. Uhum. Essa carne aqui, esse restinho aqui, eu tiro o excesso de gordura, fica só a carne com caldo. E eu faço um arroz caipira com isso. Nossa! Nossa senhora, que doeu, cara. Você não tem noção. E sobremesa, você serve alguma coisa ou não? Não, sobremesa ainda não. Mas você tem um docinho em pote? É, eu tenho mais a rapadura, ofereço mais a rapadura com café. Jura? Essa é a sua sobremesa? É. Você pode ter um doce de pote aí, né? Um doce caseiro bom. Só que o que eu penso também, cara? Atrasa. Isso foi no início, mas hoje eu penso nas docerias. Porque elas vão viver do que também? As docerias que tem na cidade. Sei. São específicas para doce. Então é um motivo também da pessoa sair daqui e procurar uma doceria. Ah, entendi. E a pessoa lá também ganhar o dela. Entendi. Você entendeu? Um pouquinho para cada um. Entendi. O meu negócio é comida com café, lá em cima você come o doce. Você come o doce. Caminha e faz um pouquinho de digestão para caber o doce. Você tem essa desculpa também. Exatamente, meio que por aí mesmo. Legal. Tá começando a borbulhar. Eu vou pegar uma escumadeira e vou tirar o que eu chamo de gás. Se é, se não é. Você chama de gás. É. Tirar o gás. Mas isso aqui, ó. Isso aqui tem coisas que a gente não esquece. Minha mãe até tem um pouco de ciúme. Eu lembro que, como eu sempre gostei de comer comida boa, eu saía às vezes de casa. Ia na casa da minha vizinha, uma senhora que chamava Beatriz, chama ainda. E a mãe ficava com ciúme. Ficava. E eu chegava exatamente nessa hora. De tirar o gás? De tirar. Então isso daqui é. Você aprendeu com a vizinha, então. Aprendi com a vizinha, devia ter.
Devia ter 9, 10 anos de idade. Que legal, cara. Aí, ó. Isso tudo aqui é os gases, ó. Joga fora. E ele tem que cozinhar devagar, assim, nesse fogo lento, né? Não, eu dou uma ativada. No fogo alto dá também? Não, dá também porque não tem a borracha, né? Então eu consigo controlar fácil. Sei. Devagar a comida fica mais gostosa, não fica? É. Uma vez um cozinheiro falou isso pra mim e eu percebi. Tudo dá pra ser feito devagar. Dá, não precisa pressa, não. Dá uma mexida, às vezes sobe um pouco. Olha o tanto que já saiu. Já tira uma vez só. Ah, uma vez só. Depois embala também no cozimento e eu deixo, senão perde muito tempo também. Aí você só vai temperar na hora que vai servir? Como que é? Não, aí ele cozinhou, amoleceu, já tempero. Ah, é? Aí ele vai curtindo o tempero. O alho, o louro já tá. Ah, o louro já tá desde o começo. O louro já tá desde o começo. Vou despejar nessa outra panela aqui. Aí você usa essa gordura pra fazer o arroz, é isso? Como? Não. Também não. O arroz eu não faço. Você faz com pedacinho só faço de fritura. Carne. Ah, aqui eu faço a fritura de linguiça. De linguiça. Um pouquinho também, que eu frito com pouca gordura. Ah, você não despeja dentro? Não. E eu uso essa gordura também pra preparar a carne na lata. Que nem eu vou até colocar um pouco dela. Aqui na panela, que eu já tenho um pedacinho de carne na lata pronta. Eu vou dar pra você comer depois. Gente do céu. Tem que ser depois mesmo, no almoço, cara. É, no almoço. É, no almoço, pelo amor de Deus. Não, almoço aqui é meio-dia e meia. É. Ah, tá, mas era isso que eu achava que você fazia. Você fritava utilizando essa gordura aí. É, não, eu uso pra isso e uso pra também, pra conservar, né? O que os antigos faziam? Eu preparava todo o porco, deixava pronto, colocava na lata de leite ou numa lata de óleo, que seja armazenada com a gordura em cima. Você tem a... Igual tem tá aqui, aí? Ó. Ah, isso. Aqui isso, tá o torresmo, ó. Aqui tá o torresmo. Deixava assim. Tirava daqui e aqui o torresmo não. O torresmo eu deixo no ponto, eu vou começar a fritar agora, que ele fica 90% pronto. Daqui eu chego ele lá no Pururuca. Tá. Mas do jeito que tá aqui, com a gordura, ele fica aqui meses. Meses, é. Pelo menos uns 3, 4 meses eu garanto. E aí tem a gordura e um pouquinho de sal? Não, o sal tá no próprio alimento, que então eu passei antes. Eu não coloco sal na gordura. Mas pelo fato de eu ter usado essa gordura com o produto, com a carne que já tinha sal, a gordura então já tá com sal. Tá. Então aqui, agora, um processo... Pra eu preparar a carne na lata, eu tenho que tirar toda a água. Eu tenho um garfo grande que eu vou mostrar depois pra você, que eu vou furando. Agora que eu vou esquentar pra gente almoçar, o que que eu tenho que fazer pra hidratar ela de novo? A gordura tá num ponto bom, não tá muito quente, eu vou e jogo um pouco de água. Você joga água, cara? Aí, ao mesmo tempo que vai esquentar, ela vai esquentar, meio que cozinhando a carne de novo, então vai hidratar a carne de novo. Que interessante, nunca vi ninguém fazer isso, cara. Mas como você descobriu esse negócio de jogar água? Ah, rapaz... Fazendo e errando? Não, aí é que tá. Isso aqui tudo foi por acaso que aconteceu na minha vida. Aqueles acasos. Aqueles acasos da vida. Então, como eu tô aqui exposto, sempre fiz comida assim, exposto. É, o pessoal pode ver você fazendo. Vê, né? Eu fazendo e sempre tem um que dá uma piruada ou outra. É. Num dia chegou uma pessoa que eu tava preparando a carne na lata. O primeiro processo, que é tirar toda a água. Uhum. Essa pessoa virou e falou, minha avó colocava a água para preparar a carne na lata. Caramba. Só que daí eu pensei, agora não é. Eu tô tirando a água para poder, se eu colocar a carne com água, no, vamos só dizer, vai demorar miolo, mais, né? Não, se eu colocar ela com água na gordura, ela vai apodrecer. O líquido apodrece o alimento. Sim. Não é? Sim, com certeza. Então eu tenho que tirar essa água para pôr na gordura, para ela não apodrecer. E na hora de eu esquentar, o que, que eu pensei? Ela só poderia colocar água na hora de esquentar. Ah, porque ele não sabia que fase que era também. Que fase que era. Ah. Ele falou que era naquela que eu tinha certeza que não era. E com isso, eu fui fazer, joguei água e... Você vai ver o resultado depois. Dá uma diferença. Cara, muita. Muita. Ela fica mais macia, ainda mais é o lombo. É, porque vai amolecer mais um pouco, porque cozinha, né?
Ela dá uma cozinhada. Dá uma cozinhada. E eu uso lombo. Eu uso lombo e pernil, porque como aqui as pessoas que vêm são pessoas, né, de... Mais exigentes. Mas, e eu procuro também, como isso aqui às vezes é comida nossa, que eu como carne na lata praticamente todo dia, eu não vou comer uma carne gordurosa. Eu consigo deixar o lombo macio, saboroso e uma carne e seco, mais seca. Né? É. Com menos gordura. O lombo no miolo não tem gordura nenhuma. Uhum. Aí agora, ó, vou jogar isso pra cá. Feijão já vai chegando. Essa dança das panelas eu acho muito legal. Vou terminar de lavar pra fritar o torresmo, pra não ter nada de carne no torresmo, senão gruda tudo no torresmo. Aí você joga fora essa água agora. Essa eu jogo fora. Se fosse só pra eu comer, minha esposa, meu filho, a gente, essa água eu ia usar no feijão. Ah, tá. Que ali tá... Pô, tem um sabor bom ali, cara. Tem aqui, olha que cor. Isso aqui é tudo... Sim. A cor marronzinho, ó. Isso aqui tem é um temperinho sabor, da carne. Né, isso aqui no feijão... Pois é, essa arte de saber aproveitar os fundos de panela é importante também. Eu costumo até falar que o fundo de panela que dá o gosto na carne. E é, né? Aquela queimadinha, grudadinha que dá... Você joga a água, sobe o sabor. Agora ela seca. Dá tempo de eu trocar as baterias agora? Dá. Dá? Fica tranquilo. E ó, meu amigo, aqui eu tenho serviço até 6 horas, cara. Não, mas eu não quero perder você colocando o torresmo ali. Não, eu vou pôr a gordura. Aí a gordura vai esquentar um pouco, aí eu vou pôr o torresmo. Tá, então vamos ver você botando a gordura. Agora eu vou pôr... Pronto, eu tirei semana passada. Gente, então tem vários estágios, etapas. Cada panela tem uma historinha aí que só você que sabe. Gente, vocês querem mexer com gordura de porco? Porque tá na moda agora, né? Falar que banha de porco e que é uma gordura que não faz mal, né? Num dia veio um senhor aqui, médico, ele falou pra eu fazer a experiência de jogar a gordura de porco no azulejo e a de soja. Sim. Pra ver qual que eu vou limpar mais fácil, mais rápido. Você deixa um tempo ali? É. E depois você tenta limpar. Você fez a experiência? Eu fiz, essa aqui saiu muito mais rápido. Uma coisa que eu gosto de usar muito para limpar as panelas é resto de casca de limão. Sei. Eu passo sempre antes, que elimina... Antes de colocar no fogão? Não, eu passo, usei a panela. Ah, né? Usou a panela. Ela ficou meio suja com gordura. Eu pego o limão, aquela casca de limão que eu usei para fazer... Uma caipirinha ou a limonada, e dá uma aí já amolece bem aquele resíduo que ficou ali, aquela gordura. E depois, em vez de você passar a esponja 3 vezes, você vai passar 1, no máximo 2, depende da quantidade que você passa da casca de limão. E você coloca alguma coisa no fundo da panela assim? Não, porque não fica uma aparência bonita, não sei se é todo mundo que vai entender. É, porque ou é sabão ou é detergente. O fundo da panela, você não pode ficar limpando muito, não. Senão ela acaba logo. Acaba logo. Ela de fogão a lenha tem que ser... Ela gasta mais mesmo. Não, mas as suas estão limpinhas, cara. Aqui, ó. Ah, essa aqui não tá muito. Aí agora eu vou pôr o torresmo. Mas o óleo tem que estar bem quente, não? Não precisa não, porque não. Você vai pôr ainda mais essa primeira remessa. Ah, é a primeira. A primeira remessa do torresmo, o que que eu faço também? Você vai... Eu compro a manta, né? Você vai separar a gordura, né? É, vou separar. Eu vou dar uma fritada também, só que eu compro a manta dele. E aí você pica? Eu pico a manta, só que a manta ela não vem toda uniforme, só carne. Sei. Ela tem aquelas partes que tem um pouco mais de gordura. E como sempre eu tenho que ter gordura nova, aí eu coloco primeiro as partes que tem mais gordura. Pra soltar mais um pouco. Ah, ó. Beleza, entendi. A turma pergunta muito esse segredo do pururuca, né? Como é que... Não, o segredo é... Uma das coisas muito importantes é isso, ó. Aqui, ó. O torresmo tá respirando, ó. Tem gente que ia jogar isso tudo aqui de uma vez, aí virar uma bola.
tem que respirar aos poucos, tem que respirar a gordura, pegar em volta. Todo mundo tem que estar mais ou menos na mesma temperatura. Todo mundo, né? É. Não adianta julgar muito. Por isso que a comida é paciência. O que é que eu fiz? Ontem à noite eu piquei, joguei sal. Ontem à noite, o sal ajuda de ontem para hoje eliminar um pouco a água, né? E com isso vai espirrar bem menos. Tá. E aqui eu vou falar uma coisa que eu acho que deve ser uma heresia para você, né? Tem gente que faz na panela de pressão isso aí. Ah, tem. Já ouvi falar, ó. Você nunca nem pensou de fazer. Então era uma heresia mesmo. Não, nem pensei em fazer o teste. Nem fazer o teste. Vai que dá certo aí, né? Não, mas eu acredito que dê. É. Mas com certeza não é o mesmo sabor. Não é o mesmo sabor, é. Daí não precisa nem... Igual o feijão desse jeito, o feijão com a borracha aqui, ó. Cara, não é o mesmo sabor. Esse negócio do feijão eu gostei, viu? Tirar a borracha da panela de pressão. Tá aí, ó. Vou te mostrar aqui. Feijão desestressado. É. Tá aí, ó. Como é que você testa o feijão se tá dentro do pacote? É no olhar, não? No olhar. Você sabe? Olhar. A cor dele, a coloração dele. A coloração. É. Aí, ó. 10 horas ele cozinhou, eu já tempero, meio dia ele já tá... Tinindo de bom. Bom mesmo. Ele vai estar 3, 4 horas da tarde, aquele caldo que fica aqui no fundo só apurando. Sei. Escuta, mas daí, esse feijão você consome hoje? Esse aqui é hoje. É hoje? É hoje. Tudo isso aí? Ah, se não for vai hoje, ter freguês aqui, né? É, acredito que sim. Se não for hoje, vira virado amanhã. Vira um virado. Uhum. Geralmente vira virado. Ou viram a sopa durante a semana. Ah, um caldinho. É. Aí eu ia te perguntar ontem, você faz caldo de feijão? O que mais? Não faz, né? Não já faço. Vi. Não, aqui é comida mesmo. Aqui é comida. Aqui é comida. Não é? Não tem... Essas coisas assim, extra. A minha comida o que é? Arroz, feijão, virado, a carne na lata, o frango, a carne de boi, a linguiça, o torresmo. E dias assim, tipo amanhã, final de semana, um curau de panela, um creme de mandioca, um creme de abóbora, alguma coisa assim. Curau de panela? É com milho verde? É milho, leite gordo, que eu pego do pessoal daqui. Uau! É um pouco de açúcar, sal, e às vezes eu coloco até abóbora para cozinhar no meio. Como essa comida é a nossa comida, aí abóbora eu coloco no meio, porque meu filho tá tudo certo. Tá abóbora, angu, tá tudo junto, ali ele tá comendo. Uhum. Talvez se ele vê abóbora, não vai comer. Então é uma maneira que eu também faço ele comer abóbora. E o gosto também, fica outra coisa, né? Uhum. Aí é isso, é essa nossa comida. O viradinho eu dou uma variada, a base é a couve, a farinha de milho. Aí entra às vezes uma cenoura, às vezes entra um repolho, às vezes entra um ovo, uma banana. Depende do que tem. Escuta, o chato vai perguntar agora. E as coisas cruas? Como assim? Como assim? Alface, uma cenoura, uma beterraba. Não, então, alface... Existe isso aqui no seu restaurante? Se pedir, sem me ligar antes... Sem comer. Porque o que acontece? Eu já tentei muito. Esse virado vegetariano, uh-huh, que a gente está falando, rico, surgiu por quê? Eu tentei... Salada, ninguém comia ninguém salada. Comia. Então eu pegava a salada e fazia uma salada quente. Entendi. O pessoal começou a comer. Aí eu vou administrando o torresmo, feijão daqui a pouco eu tempero. Aí faço um arrozinho. Agora eu esquentei a frigideira, vou deixar ela sequinha. Ah, você deixa seca, olha que engraçado isso. Que truque é esse? O truque é pros vegetarianos, né? Eu tinha que pensar uma maneira pra... Ah, pro feijão poder ser comido pelos vegetarianos. É... O azeite nunca temperei, nem quero testar. Porque eu acho que vai alterar. Vai alterar o sabor, com certeza. Óleo eu não vou fazer, então esse aqui, ó. Mas então o teu feijão não tem óleo? Não. Que interessante. Isso aí é sal com alho? Não, aqui é só alho. Só alho? Só alho.
frigideira tá quente, eu vou mexendo, sal no, o alho no grudo. Mas esse alho aí, ele dura quanto tempo aí nesse lugar? Ah, esse aqui é para... No meu uso, hoje acaba, daqui hoje a acaba. Pouco. Eu já vou até colocar um pouco mais de... Já vai fazer mais. De molho, é. Ah, pra você tirar a casca, você deixa de molho. É, sai mais rápido. Bom, deixa eu dar uma douradinha no alho. É, vai dourar bem. Gente, essa frigideirinha é pequenininha, né? É. Eu pensei que você ia fazer uma frigideirona. Não, aí eu jogo esse aqui, aí eu jogo um feijão aqui depois. Você amassa um pouquinho o feijão? Não, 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 não amassa. Não. Ele, o caldo vai formando natural. Vai formando natural. Essa história de fazer sem óleo... É por causa dos vegetarianos? É, eu com certeza colocaria. Acaba ficando o feijão um pouquinho mais leve então, né? Fica, a minha comida é leve. A minha comida é leve. Sal. Aí hoje eu vou fazer uma couve com a cenoura, frito um ovinho. Tira a foto num pratinho assim. Fica bonito, né? Coloca arroz, o feijão. A couve você faz junto com a cenoura? É, eu fico virado, vegetariano. Ah. Tem dia que fica mais rica ainda, cara. Tem dia que é couve, cenoura, abóbora, repolho. Nossa, fica um cheiro. Você não tem noção, cara. Gostou, o pessoal fica louco. Até eu fico louco. Até eu? É... Ó, vou te falar, Chico. Eu não entendo, cara. São coisas que sinceramente, rapaz, eu acho que... Mas esse que é o segredo. A gente tem gostado do que faz, né, cara? Porque senão virou aquela repetição que... Tediosa e a pessoa percebe. Olha como é que já serve. Ah, ela já encolheu mesmo. Já, ué. Aí fica melhor pra fritar, ó. Olha, que legal. Eu jogo o sal sempre depois. Você joga o sal depois no arroz? Essa realmente, cara... Agora você vai mexer, né? Não, aí eu jogo água. Você joga mais água. Aí nessa de jogar água, distribui. E ó... Você joga mais sal, pra mim, no arroz do que no feijão, cara. Gente, olha só. O que acontece? Mas você vê a quantidade de sal que tá aqui, ó. Eu só tô pondo a mão, mas aí mesmo... E eu vou espalhando devagarzinho, cara. E você vai comer, você vai ver que não... Parece que nem tem sal. Ai, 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 ai. E isso aqui, eu aprendi... Que tem dois programas de TV que eu gosto de assistir de vez em quando. Que é daquele Olivier. Sei, do francês. É, porque eu acho que parece um pouco com o que eu faço. Que ele sempre tá na lenha também, fazendo uma coisa mais... E daquele alemão lá, o... Esse eu não conheço. O Rodrigo não sei o que lá. Brasileiro. É. E você aprendeu com eles? Aí esse do arroz eu vi lá, fora outras coisinhas que você vê, né, que você assimila um pouco, mas essa do arroz eu aprendi. E eu vi que realmente você joga muito menos sal. Você joga menos sal? Menos sal do que o normal. Do a que quantidade se você... de sal que eu joguei aqui, se eu jogasse no início, não ia você salgar. Não ia sentir nada. Porque o que acontece? O sal nesse processo de você fritar e jogar a água, ele vai se dissolvendo, né? Então meio que ele some. Agora eu joguei menos ele vai ficar por fora de repente. É, pode ser isso, é. Pode ser também. Eu sei que agora eu jogo menos, essa água que eu joguei agora vai distribuir. Tá. Não vai ficar salgado, mas também não vai ficar aquela coisa sócia. Cara, mas então você tem um timing aí que você tem que seguir, porque tem que seguir. Se perdeu já era, né? Por isso que eu só abro o portão meio-dia e meia. Pra ninguém te encher o saco aqui. É, você tá sendo primeiro. Pô, que privilégio, meu. Cara, me sinto honrado, viu? Pode perguntar a qualquer um aqui. Parente meu, quando vem visitar, só chega depois das 11, preferendo depois de meio-dia e meia. Porque aqui, Chico, começou... Se parar, já era. Você então, tem que recomeçar. Eu tô percebendo, não é, um é muito fogão preciso. A lenha, um fogão a gás que você desliga o botão, vai conversar, vai na internet, depois você volta o processo. Aqui não, cara. Aqui você tem que manter. E
que nem aqui, tô fritando, tô tirando a gordura do torresmo, mas a quantidade de carne que eu vou pôr aqui, isso daí é meu amigo desde quando eu cheguei. Se você vê, tem casa, tudo ali tem um condomínio. Tem o condomínio deles. É o condomínio. Nunca me fizeram nada, cara. Vem, voa na minha frente. Já! E você sabe que eles botam umas aranhinhas ali? Eles anestesiam uma aranha. Isso aí eu já vi. E deixa pros filhotes. É, vira e mexe, cai uma aqui. Vira e mexe, eu vejo uma. Cai uma aranha paralisada assim, ela tá viva, anestesiada. Vira e mexe, eu vejo mesmo. Ó, isso aqui é a carne que eu tô preparando. Como é que tá borbulhando? Isso aqui é o efeito da água que eu joguei. Sim. Isso aqui tá fazendo com que a carne hidrate de novo. Uhum. Então você vai comer uma carne macia. Eu vou tirar ela quando colocar seca daqui. Mas aqui ela volta a ficar macia. Você nunca pensou em fazer uma vivência, fazer uma oficina de culinária? Não. Não é do seu perfil? Não é. Não é porque... Eu não tenho assim, como é que eu vou dizer, não sei se posso falar didática ou você teoria, tem, sim. Eu tenho prática. Mas eu vou te falar, você é um ótimo professor, cara. Porque tudo que você me falou aqui é compreensível, faz sentido, e você me explicou passo a passo. Você pode não saber os porquês, alguns porquês, mas você sabe que dá certo. Pra mim isso é o mais importante. Aí se você me perguntar por quê, eu vou falar, não sei. É, não sei. Que dá certo. A verdade é que eu não sei, é. É isso aí. Não, sabe por quê que eu tô falando isso? Que eu acho importante você... Porque assim, você tá compartilhando seu conhecimento através desse vídeo, né? Mas ao vivo pode ser diferente, né? Porque se as pessoas vierem aqui, você pode ganhar com isso, fazer uma aula. Porque tem gente que assim... Primeiro que esconde, né? Não gosta de explicar. Eu já vi que você não é assim. E tem outras pessoas... Então, você entrou num detalhe muito importante, cara. Ó... Eu não escondi nada aqui que eu faço, nada. Eu percebo isso. Nada. E eu fico vendo pessoas, tipo, eu fiz isso, como é que você faz? Não vou te contar, porque senão eu vou te contar meu segredo. Você faz hambúrguer? Adoro hambúrguer. Que carne que você usa? Não vou te contar. Vai contar e eu não vou fazer igual você de jeito nenhum. Tem essa, né? Você não vai fazer igual eu aqui de jeito nenhum. Não vai. O que que eu usei no arroz? Óleo, sal e alho. Aqui já vai soltando. Já soltou o lombo. Aí isso que soltou, eu faço arroz. É esse aí, essa parte. Aqui, o lombo já saiu, ó. Todinho, ó. Cozidinho, ó. Caramba. Olha isso. Meu, isso aí ficou algumas horas aí. Não, né? Se for contar o processo desde o início do vinagre e tudo, pra você fazer um pedaço desse. É dias. Pelo menos um dia. É. Pelo menos um. Bota aí um dia também não, mas umas 16 horas vai. 2/3 de um dia vai. E 6, com mais. Aqui fica pelo menos umas 4. Com as 4 aí já. Aí tem. Isso você sem contar o processo dele ficar na lata também, que dá uma diferença. Sim. Se eu tirar ele aqui, colocar na gordura, ficar 5 horas, é um gosto. Se eu tirar ele aqui, colocar na gordura, ficar um dia, é outro gosto. Se eu tirar ele, ficar uma semana, é outro gosto. Caramba. Melhor ainda, viu? Melhor, quanto melhor. Mais tempo. É. Você ficou de manhã então? Botei 6 horas da manhã. Cultura pra baixo. Até a sacada. Olha isso. Olha isso aqui, ó. Olha a maciez que tá esse longo. Você joga dente de alho aí dentro? Se descasca com quanto dente? Põe uns 3. Mas eu ponho ele meio que inteiro. Você põe ele inteiro. Porque depois você pode tirar, é isso ou não? Ou vai ficar aí mesmo? Vai ficar.
Mas o que que acontece? Desse jeito, a gordura fica praticamente neutra. Se você colocar muito tempero na carne, vai temperar a gordura. Então não fica uma coisa neutra que você pode usar para pão, pode usar para bolo, pode usar para comida. Mas com esse pouquinho de alho você não percebe? Não, não percebe. A carne, vamos dizer que a carne vai puxar praticamente todo o sabor. Ah, a carne já puxa também. Sal não vi. Não. Ainda não. Nem por pouco. Você não vai pôr sal? Não põe. Virado nem põe. Ó, não falo nada. E ninguém reclamou. Fala. Ninguém fala, cara. Sem sal. Sem sal. Só o sabor mesmo da verdura. Que legal, cara. Combustida, um pouquinho. É, porque quando tem vários sabores assim do tempero, o sal fica secundário, né? Secundário. Gente, então eu acho que eu não posso comentar nada, a não ser que eu estou emocionado de ter o privilégio de poder comer essa comida, cara. Que isso, cara. Mais ainda, o privilégio de você ter deixado eu acompanhar esse processo de feitura, viu? Gente, só comendo para vocês saberem, gente, só comendo. Que bom que não errei a mão. Foi a primeira vez que eu falei. Foi a primeira vez que eu cozinhei começando com o básico. Esse é o básico, cara. Isso aqui pra mim é a parte mais importante da minha comida. Legal. Deixa eu pôr aqui pra ver. Gente, é muito bom. Mas sexta agora você vai. Se vier, vai complicar um pouco. Tá louco, Marado. Valeu, cara. Prazer. Prazer mesmo te conhecer. Foi muito bom estar aqui, foi muito bom comer essa comida, que não é só uma comida. É todo um ambiente, é toda uma energia, toda uma história que dá na comida, isso aí, cara. E ela alimenta não é só o corpo, né? Pô, valeu, cara. Satisfação. Obrigado. Isso aí. Emoção pura. Isso aí. Morar num restaurante. Ah, é bom. É bom? É bom. Sempre tem comida, ainda mais que a Marisa que cozinha, né? Mas aí, tem gente que não gosta do trabalho ser muito perto de casa, que nunca dá pra você fugir dele, né? Ah, essa parte é ruim. É. Que tá sempre trabalhando. Você tá sempre vendo o que tem que fazer, né? É, tem sempre alguma coisinha pra fazer. Mas ao mesmo tempo é bom porque a gente tem o Francisco pequeno, então a gente consegue ficar perto dele o tempo inteiro, né? Sim, pra educação do filho é legal, né? E aí,
eu tô lá dentro com ele, o Du precisa de uma força, eu consigo chegar rápido. Eu já tô preparada já tá pra aqui, poder, né? Ajudar ele. E aí, eu acho que acaba ficando bom. Não sei quando ele crescer, né? Sei. Como diz ele, mamãe, compra uma casa que não é de trabalhar.